som é o som que eu tenho lembrança da minha infância. Ai, se eu escutasse o que mamãe dizia, vem, não vá deixar a sua mãe aflita. A gente faz o que o coração dita, mas esse mundo é feito de maldade e ilusão. Ai, se eu escutasse, hoje eu não sofria. Ai, esta saudade dentro do meu peito. Ai, se ter saudade é ter algum defeito, eu pelo menos mereço o direito de ter alguém com quem eu possa me confessar. Ponha-se no meu lugar e veja como sofre um homem infeliz que teve que desabafar, dizendo a todo mundo que ninguém diz. Vejam que situação e vejam como sofre um pobre coração. Sofre de quem acredita na glória e no dinheiro para ser feliz.